que fala é o José, mais conhecido como Dino Horror Games. Eu vou mostrar uma jogatina aqui de Warcraft. Maria, fecha, abaixa esse volume, eu não mandei você aumentar. Eu vou... Ah, por que vocês acham que eu tô tão viciado pro War Robot? Bom, porque é um jogo muito maneiro, eu aconselho muito vocês jogarem. Ouviu? Não assista o filme do Exorcista. Não assista o filme do Exorcista, minha irmã acabou de falar. E eu tô de óculos. Oi? Viciada. Você também joga, tô nível 20. Tô de óculos. Legal, né? Tô passando bem mal. Ei, legal, né? Esse linguajar. Conhece o skate hot? O skate bicicleta? E ignora ela. Ela só... Eu tô tentando jogar. Então por que já não entrou? Contemple ela no seu habitat natural. O celular. Eu vou fazer o meu treco estranho. Estranho do que, Maria? Que merda é essa? Eu poderia estar gravando você fazendo isso. Peraí. Como que era mesmo que faz? O quê? Eu não consigo fazer alguma coisa. Ai, ela torce o braço dela assim e torce duas vezes. Ela torce assim e torce mais uma. Não. Ela também consegue andar desse jeito, mais lenta. Nada a ver, Maria. Ela anda rapidão no exercício. Ela anda que nem aranha. Aranha? Mas, vamos... Ah, será que aranha? Vamos anda? Jogar. Você quer jogar War Robot? Lá está ela, no seu habitat natural. Tá te chamando de animal? Você já não era? Carnívoro! Ah! Minha cabeça! Estamos em esperada dupla! Ai. 3 dupla! 4 dupla! Headshot! Eu consigo andar daquele jeito rapidão. Duvido. Só preciso. Vai andar é capirotada, né? Ela não anda assim. Ai, eu tô com medo primeiro. Imagina. Não. Imagina ela aparecer aqui morrendo. Capirotada. Fecha os olhos. E morre? Não. Tururu. Eu morro de susto. Eu só falo que ela escala paredes também, tá? Tô zoando, ela só desce, anda, escada abaixo. No exercício. E gosto de sangue. Entrou já? O que? O que foi? O que eu falo? Tá me ajudando? Rei da colina ou modo aleatório? Anda logo, eu tenho um vídeo pra gravar. Morreu? Sai desse corpo. Que não te pertence, seu demônio. É doido, tô muito demoníaco. Sai desse corpo. Que não te pertence, demônio. Sai desse corpo. Que não te pertence. Para com essa merda, você tá invocando capiroto. Deus, eu te amo. Todo mundo ama. Ponto A. Eu tô no ponto B. Vem para cá, seu merda. Ai, ai, ai. Para de atirar, seu merda. Eu botei esses mísseis aí. Paulo, eu vou matar esse Paulo se você não parar com isso.
tiraria! Bem, o vento só vai... O vento vai ser de mim mesmo, mas eu não tava. Quá, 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 quá. O vento... Não vai ganhar, agora eu tô sem graça. Morre! Nossa! Aí. Gente, me ajuda, que tem um cara voador. Quê? Eu não gosto de gravar à noite, porque a noite fica boa. É, eu fico a boca calhada, eu tenho vontade de gravar com o musical no jogador de agora. Nossa, fala sério que... Ih, lembrei que tem um cara aqui que não tem arma. Achei o voador, você tanto fala. É? É. É, agora tá aqui, na base inimiga. Ai, meu Deus, aconteceu isso? Ih, peraí, nossa base. Eu acho que eu vou morrer. Socorro. Ai. Morri. Então sai daí. Esse aí que tá na tua frente, que tá matando todo mundo, é o... Ele voa! Você pode sair daí. Sai daí, abestado! Não tá vendo que isso aqui é... Não... Obrigado por marcar ponto pro time inimigo. É de mapar esse. Você é bem abestado, amigo. Ai. Socorro! Toma na caixa. Nossa, desculpa aí. Para de virar em mim, mano! Não, ele ainda continua virando. E tem algum cara... Tem algum cara mirando caído aqui. Se mexe! Ele vai acabar morrendo? Ai, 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 meu escudo, ai, meu escudo, ai, meu escudo! Dava muito bem pra você pular e matar aquele cara! Você não consegue ver a sua frente! Socorro! Sai daí, que tem uma arma muito forte. Sai daí, que tem uma arma muito forte. Mas é aquele cara ali que ele tá atirando, né? Lascou, lascou, baia. Jesus, socorro, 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 socorro. Ele voou. Ai, morri. Lascou. Ele vai matar um, depois vai me matar. Não acredito que a gente matou ele. Você morreu pela arma que voa. Tá todo mundo morrendo. Socorro. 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 Maria? Me empurra, viado. Me empurra. Não, me... Deixa eu voar, meu Deus. Tô, você tá morrendo. A gente achou. A mãe tá lá. Tá lá no quarto. Vixe, nossa barriga tá empanturrada. Cheia de batatinha. A gente comeu. A gente comeu.
tô morrendo. Olha, eu só tenho um piteco de vida praticamente. Um tiro. O quê? Ainda não. Cheguei, Maria. Eu vi. Morre. Não, é minha filha. Obrigada. É você. Maria, vem logo. Deu tiro, eu me assustei. Se fosse você, corria logo, que eles estão me atirando. Tô morrendo. Bom, ainda bem que são dois, eu atiraria. Morreu. Faca. Tenho certeza que se você não chegar logo, ele vai matar. Eu não. Vou matar essa tiraria rapidinho. Deixa minhas armas. Tá. Maria lascou, minha perna foi danificada. Lascou, Maria, eu tô preso praticamente. Essa perna não anda. Maria, você tem que matar todos. Tempo, porque se você matar, a gente ganha. Eu só tô com a arma, eu vou morrer. Maria, matei. Matou, Maria. Deixa eu ver. Ele tá paradinho. Corre, Maria, que ele tá paradinho. Agora ele tá com o cara. Corre. Ele tá atirando. Eu tiro. Se fosse você, corria que eu ia ficar bem longinho. Mira pra ele, você tem uma arma de longa distância. Vai, ataca! Nunca vi uma pessoa tão vesga assim. Meu Deus! Maria, mata ele rapidinho. Ei, ele quebrou! Matando! Tem que acabar o tempo na hora, Maria. Na hora, acabou o tempo que só. Ah, já era. Ele ganhou. Mas como? Eles mataram mais. Se eu matasse aquele cara. Eles mataram mais do que a gente. Aí eles ganharam. Isso aí é hambúrguer carnívoro, Maria. Você tem carne nessa merda? Não tem nem alface. Nem tomate. Nem ovo. Não tem. Hambúrguer e salsicha. Fiquei em primeiro. Uhul! Se foi em segundo. Uhul! E nós perdemos. Uhul! Nada. Eita, eu saí do pelotão. Do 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 do
amor de Deus, vamos logo pra batalha. Eu tô gravando, gravar tem tempo. E se demorar demais, ele não posta pro YouTube. Vai. Porque eu tô gravando, tá com inveja? Tá com inveja. Tá não precisando. Uhul! Natasha! Não! Gente,
tapa não é mal. Diga não. Ouviu? Nossa, eu morri olhado pra cima. Eu acho que eles vão ganhar. Não. Você não é. Você não é. É só a gente matar dois. Capiche? Ou não capiche? Ok, porque tem um pererequinho ali, se eu dar um tiro nele. Sério isso que não matou? Bem, mas que... Para com essa merda, bicho! Oi, capiche? Maria, socorro! Socorro! Por que você tá atirando nos caras aqui, menina? Cega! Nossa, Maria, você é bem cega, né? Esperou morrer pra matar os caras. Quer se envergonhar, né? Morrer pro primeiro cara do jogo? É pra vergonha mesmo. Não é um carnejo. Carnejo tem escudo, sabia? E tem você tá apanhando pra um bicho que tá nas suas costas. Você morreu pra ele. E agora eles estão ganhando por causa da sua. Por causa da sua grande liderança. Quer ficar parado e morrer. Legal esse tiro, né? Você vai errar, né? Você vai errar tudo? Ixi, vai deixar eles marcar 17, velho. Nossa, agora. É o último robô. Isso é bem bostinha. Eu nunca vi, mas o grifinho ele tem um chifrinho de unicórnio na cabeça. Para com essa merda! Você me chamou de porra. E a gente deu derrota duas vezes no nosso vídeo. Que vergonha! Ai, meu bumbum! Brasil tá com mais. Bom, mas esse foi o vídeo. Não. Estou mais uma batalhinha. Não, o vídeo já tá muito longo. Mas esse foi o vídeo, meu Deus. Não, assistem. Assistam, tá? Ela não dá dicas de nada, ó. Não assistiu o Torcital lá? Hã? O Torcismo? Oh, meu Deus. Ó. Valeu. Falou. E de novo.